nada é melhor. Gruda no braço. Técnico de futebol das escolas aqui em Taiwan, gente. Olha aqui a cara de chinês que ele tem. I'm a soccer player before. 然后来台湾读书，然后踢足球。我也在台湾读大学。哇！所以我在台湾毕业了，而且我来台湾的时候，我都不会讲中文。 不会讲英文，都在这里学。 Você viu só? O menino, além de tudo, fala chinês redondo, gente. Técnico de futebol. Perguntinha assim, como é que é ensinar os chinesinhos aqui a jogar futebol? Não, assim, é tranquilo, porque assim, o futebol tá no sangue, né? Eu, desde pequeno, minha vida é futebol, então, pra mim tem uma facilidade melhor, porque eu não vou lá só ensinar pra eles, ganhar o dinheiro e ir embora, assim. Eu ensino pra eles, eu mostro pra eles como que é o futebol do Brasil, pra cá, pra Taiwan, pra eles terem o sentimento de o que é jogar futebol. Talvez com uma bola pequena, uma bola grande, ou com uma garrafinha, com uma pessoa, várias pessoas. Então, assim, eu tento dar meu melhor, sempre mostrar pra eles que futebol, além de você jogar, você pode ser mais esperto, você consegue conhecer pessoas, e pelo futebol você pode estar em vários lugares. Por exemplo, pelo futebol, eu tô aqui hoje, assim, sabe? Então, acho bem legal. Maravilha. Quer dizer que, então, futuramente, podemos esperar o time Seleção Nacional de Taiwan, né? Jogando? É, jogando. Ah, então, como eu falei, eu era jogador de futebol, aí eu me aposentei cedo, não pretendo mais jogar. Mas aqui você tá treinando estudantes pra jogar, né? Não, sim. Eu pretendo, assim, deixar as crianças preparadas pra se eles tiverem oportunidade de vida pra jogar na Seleção de Taiwan, ou em outro país, ou até mesmo através do futebol eles poderem ensinar também, assim, ser um treinador também, assim, esse é meu foco. E você? E é isso. Vamos fazer um ensaio aqui, como é que você fala pra... Em chinês, em chinês. Por favor. Já, tchau. Tchau. Muito legal. Gente, Kilis, olha, é realmente um grande prazer, uma grande surpresa ter prazer você é meu, aqui. É você imagina, nós chegamos aqui em Taiwan, na terra de